Ahora nos hace entrega de auto de un feliz ganador, Charolín Valerio. Estamos en una campaña más leuk mes. Nos ha un Ebiaki Fun Quartet. Estamos en una combinación entre la World Cup, Mundial de Fútbol y con el logo de nuestro branding partner. También tenemos una mesa de Spar, Pegriba Borchi, así también diferente de nuestros partners, así también por Gana participar por Gana el auto. Quanto ainda a participar da domina e campanha? É auto para trás, não sabia que não sabia que era tudo fulhinho. Parte para trás de auto, caminha e rende na ambiente, na lot. Nós temos uma aproximação de mais de 10 mil lotes na Sahara. Comparar com outra campanha, não sei que está mais tanto ou menos? É igual, ungefähr. Sempre, agora que nós temos uma campanha de fim de ano, caminha a gente por coletar e ganhar um prêmio, ou ganhar um prêmio grande assim aqui, nós temos bastante gente que está participando, na Bonaire, seguro. Nós temos uma campanha aqui na Tour Isla, e na Tour Isla nós temos uma auto, então a gente está sentindo e eu acho que é muito para ganhar o prêmio que nós temos. Ivo, para contar, não sou um tique mais socante, é prêmio com o ganador a Gana? Era Gana de Auto City, um Suzuki Swift. Mas eu também era junto com essa aqui, era ganha um ano de seguro e também $500 de gasolina de Bonaco. Não te sobrar, mas chamar a sua visa com o Sigispar, que era pendente durante o ano que foi mal está bem com mais campanha na grande na Bonaire. E assim, naturalmente, por seguir participar e ganhar prêmio. Todo dia que você vai fazer mais, você vai ganhar. O benefício é sobre ti. Na primeiro lugar, eu estou super contente, depois de 3 anos sem auto. E, yeah, no momento que eu tenho Chairolim, eu estou feliz ganhador, eu estou muito contente, feliz. Yeah, eu estou de quarteto, é super bom, eu estou muito louco. Cambia a minha carta com minha irmã, com colegas, com friends. Yeah, no último dia, minha maneira, eu aqui com eu tenho que entregar toda a carta com que eu tenho que fazer. Me vai a um branch, que está dentro da campanha e me vou um ventador. Será o ventador. Ela vai base bom. Bora contar nos mané quando carte vai logra de completar. Então quanto tempo base segue? Etapa tá seguro para 2 luna e me não pode saber exatamente quanto carte, pero etapa tá mais com 50 sim. Agora que com o auto é aqui, estou bem contento. Que quanto é a primeira coisa que eu comecei com o auto? Na primeiro lugar, buscar minha uma na escola. Fé, obviamente, não estava aqui para comer, pero já não tinha que ir para a escola. E depois nós vamos aquecer.